Sim. Essa costela aqui é do Triceratops. Beleza, mas é mentira da mídia, eu não acredito. Mas o bagulho tá na sua frente, como é que tu não acredita, pô? Você tem que começar a aprender a respeitar a opinião dos outros. Pra que isso? But sometimes I don't wanna be happy. Técnica de campeão moicano, 12 molas, Juliette, caixa de som e funk. 12 molas, é porque o sapato do moleque, é o boot do moleque. Gigantaço. Nineste. Hey, wait a minute. Aleluia, ele imitou o Mario, tá ligado? Mas tu tá ligado o canal aleatoriamente, ô Ader? Não. Aquele caba que faz os compilados do. O nome dele é Gabriel. Conheço. Ele em um mês ele pegou 100 mil inscritos. Muito fraco. Olha o tamanho dessa Uzi, velho. A gente tá aguardando pra mobilizar. Agora é uma boa hora pra mobilizar. Massa, eu atirando no chão pra pegar na perna do cabo de escudo. Já apostou um TikTok com a taça da Copa da França, vai tomar. Tá se aproximando rapidamente. É, apostou um selfie aqui, já foda. Isso é um Beaton. Isso é dieta. Isso é um Beaton. E na moral, não é dos baratos, não, viu? Quem não gosta de Neymar é nazista. Quem não gosta de Neymar é porque tem inveja. Ele vai tirar o Barça da crise, só não é melhor que Messi. Ah, vai tomar no cu. Até Everton Ribeiro é melhor do que Messi. Quem? Ei, ei, ei. Ei, vamos brincar direitinho aí, né? Ei. Vamos brincar direitinho, velho. Ei, acho que tu zoou demais, eu vou começar a falar um pouco mais sério. Roberto Carlos é melhor que Messi. Ah, aí é verdade. É mentira. Mas como lateral, como atacante, você sabe que o Roberto Carlos pode ser o Roberto Carlos, não sou o Roberto Carlos. Eu vi isso aí. Roberto Carlos conheceu o Roberto Carlos no show de Roberto Carlos. Sabia Roberto que. Aí, Roberto Carlos é um cabra pra Roberto Carlos. Roberto Carlos e Marina Silva é o Adão e Eva da Bíblia. Qual dos Roberto Carlos? Roberto Carlos e Marina Silva é o Adão e Eva da Bíblia. Você tem quem disse? Qual Roberto Carlos? Qual Marina Silva? Tu não viu a idade deles, não? Um tem 240 e Marina tem. 239. 204. Não tem condição ainda. Aê, fechar a squad! O Chique entrou, não demora pra carregar. É, meu né, demônio. Você não bota notificação? Ah, é true, não bota.
Eu boto. Matheus não bota na notificação de convite. Ih, tem cara no prédio aqui. Não, mas já. Movimentação! Ou então foi a Adra que quebrou o vidro aí, Elo. Quebrei a janela aqui. Mudando de posição. Não, foi ele não. Tem cara aí. Tem cara aí. Já percebeu que o cabo com munição de parada, ele dropa um pente cheio pra colocar um no lugar com uma munição. É. Chama desperdício. Isso se chama bala melhor. Quando você estiver no exército, você vai entender. É bala melhor, só que recolhe o pior. Caixa de armamento indo até você. Ixi, Maria, mano. Já dropou, foi? Já dropou a caixa, foi? Já deu um minuto pra vocês, foi? Ixi, Maria, mano. Ele... Olha o tanto que já tem já. Olha o tanto que já pegou de volta. Ei, tá minerando aí? Começa aí, ó. Ave Maria. Abriu 15 baús lendários, foi? Uhum. Tu é doido? Esse cabo... Oxi! Do nada já. Do eu nada. Eu fiquei até calado, mano. Eu fiquei calado só pra ver a reação. Do nada, Adrien aparece com a caixa. Do nada, até aparece com a caixa. Eita, Marcelo é elitista aqui. Eu tô com vontade de botar uma C4 aqui. Escondidaço. Na loja? Nesse carro. Mano, explosivos! Eu sei o método de botar uma C4 escondida nesse carro. Pera aí, viu? Não. Tá se movendo! Armando explosivo! Aí, ó. Quando ele tá? Um carro de dentro. O carro pega. É. Ah, acho bom você botar, porque eu não vou botar a minha, não. Um veículo pra gente. Mas se o cara tiver aquele... Pode ir em qualquer lugar do mapa. Não. Aquela vantagem de mostrar pros amiguinhos. Observador. É. Aí ele veio. E vê muito claro, dentro de veículo é mais claro ainda. Adrien, eu botei melhor do que a tua, assim, só um pouquinho melhor. Ela tá lá dentro, ó. Tá lá dentro do bagulho. Pera aí, viu? Aqui, ó. Armando explosivo. Aí, ó. Deixa eu abrir a porta, aí você bota dentro do carro. Não, não fica não, ela cai. Eu vou dirigir. Ela fica dentro, ó. Armando explosivo. Foi toda vez que eu tento falar um carro, alguma coisa dentro, ele cai. Bora fazer o recovery. Pela janela. Armando explosivo. Pela janela. Lá dentro, ó. Lá dentro do carro. Aí, chegou. Boa. Tem 3 C4 aí. Bora fazer o recovery. Se não morrer com um... Vocês deixaram de vocês, foi? Eu não joguei na minha. Tu pegou a tu? Ó, eu correndo que nem maníaco. Eu não peguei não, vou deixar a minha ali. Ah, então tem 2 C4 lá. É um investimento. A longo prazo. O foda é que tá com a skin, mas ninguém vai desconfiar. Não, vai não. Marquei um veículo pra gente. Só porque o carro é azul e ficou camuflado. Oi, camaleão, adaptando seu ambiente. Ai, alô. É, alô. Tocando bateria? Aí, ó, eu tô lá contrato dentro. Contrato concluído. Inteligência assegurada. Calma aí, ó. Vocês vão ver a abertura lá, ó. Águia. Ixi, ele chega com a boca aberta. Não é engraçadão. Nossa, né, meu patrão? Ele chegou com a cara aberta muito, muito estranha, bicho, assustadora. Olha aí, vai pra Rimateu, faz Rimateu. Olha a boca dele, e os olhos brilhando. É que pra mim não tá um estranho, né? Tá, tipo, ele tá cansadaço. Eu tô cansado de fazer isso mesmo. Bugou pra mim, eu só entendi, Eu tô cansado de fazer isso mesmo. Aí tu botou... Não, ó. Já começou. Acaba faz um bagulho sério pra os cabas... cair na pegadinha. Aí o outro vem e a canalha.
Oxe, que cai também. Acha que é um esqueleto beijando a mulher. O cara vai mirar. Assim, é, ó. Oxe, eu acho que é. Ele acha. Ei, esse aqui, vem ver esse aqui, Matheus. Aí, ó. Meu Deus! Isso aí parece. Eu vou subindo aqui, ó, só. Eu atirado pra fora aí mesmo. Vou dar umas 15 balas no carro depois de perceber. Caralho, o lag tá matando não. Vou botar esse aqui em cima da cama, agachado. Ah, olha lá, ó. É, mano. Era pra ter tipo um. Não tem a câmerazinha. Tipo uma bombinha câmera, tá ligado? Ele só tava aqui em cima e ficava filmando, controlando. Pera aí. É a câmera do Cypher, né? Valorant. É o Cypher do Valorant. E pronto, tipo isso, velho. Aí. Botava aqui. Tipo isso. Quer dizer que você plagiou, Rafael. Não, é. Eu peguei a ideia, não, peguei a premissa. A execução é com eles. Eu fui juiz. Duas caixas, guys. Tá muito quieto aqui, bicho. Não entendendo pra nada. Não entendendo pra comer cu de curioso. Eu vou ficar marcando a caixa. Tô enjoado. Acho que é falta de dormir. Ou muito doce. Acho que foi muito doce. Quero o XP da caixa. Oxi! Sumiu. O fantasma mataram. Pegou, foi? Mataram. Eu não sei se eu posto com sniper ou pegar fé, né? Pacote de ajuda marcado. Achei um lançador aqui, resto. Deixa pra lá. É. Pacote de ajuda marcado. Achei um lançador aqui. Aí, quem quiser a fé aqui gigante. Achei uma pistola aqui. Não quero. Eu achei a minha pequenininha aqui. Ah, então você gosta do pequeno. E prateada também. É, mano. Sabe o que prateado? Aqui vocês é falso prateado. Ah, ainda tá lá. Marquei o veículo a minha pra gente. Tá. Ô, meu, não, o nosso não é falso prateado, não. O nosso é pago mesmo. O nosso é personalizadamente bonito. É, o nosso é lendário, o teu é? Caralho, não ativou o paraquedas da altura daquela? É isso. Você investiu 24 horas, eu e Adrian, 30 contas. Tá se fechando! 30 contas. Eu e Rafael, a gente tem o poder do dinheiro. Né? Eu vou comprar outra caixa daqui a pouco. Não, caralho. Vem pra aqui não. É sério. É dinheiro, é hack de dinheiro. É do The Sims, aquele hack lá. Eu tô passando mal, cara. Peraí. Falei. Entra. Nossa, a equipe tá na zona segura. Do nada. Liga pro Samolo. Bota a cara no vento aí, louco. Bota os pés pra cima. Então que se caga todinho. Não, é pra o sangue descer pra cabeça, mano. É o outro se caga. Meu Tu não Deus. Sabe nem o que ele tá passando de mal? Mas se ele tá passando mal. É o quê? Pode ser pressão baixa, pressão alta. Não, pode, mas se ele botar os pés pra cima, já resolve metade desses problemas. Ou ele desmaia logo. É, mas já tá com a cabeça no chão, não, não vai bater. Ataca a cabeça no chão, pelo menos morre de hemorragia interna. Não vai bater a cabeça, true. É, bora rushar nesses moleques, velho. Que moleque, não tô vendo ninguém? Tá marcado. Por que a Adrian abriu ou não? Ah, Rafael. Eu tô com caixa de blindagem, tá, meus gays gostosos? Você tá com um hack de dinheiro. Tá lá no azul. Que susto, eu pensei que esse cano era uma pessoa. Ixi, bala perdida em mim ou atirar nele? Atirar nele. Não, entro não. Roubei um ali. Nem vi. Que medo, Arca. Matei ali. Lá dentro. Tô travado aqui. Passou correndo. Tem do azul ali. Fiquei, nossa, é, do azul se transportou. Pula por trás. Re
Recon aliado ativado. Plante entrando na... Pulou sim. Quebrou ali, ó. Não acha, né? Ali. Posicionando. Dois. Acho que eu tenho 15 segundos de vida. Aviso, plant sem combustível. RPB pra reabastecer. Derrubei. Não se preocupe. Eu tô aqui. Armado. Não sei nem onde é que tá, né? Passa a calma. Aí, no azul. Não, não sei mesmo. Fora. Tricolete. Boa. Levanta. Ele vira aí. Lutei. Ixi, mas essa foi, foi sincronizada, viu? Vem, levanta. Agora a raidada é de onde é. Agora eu só tomando bala sem ver os cabos. Fazendo, ainda bem que eu derrubei e pulei pra levantar a torre. Dá um segundo. Brenão. Fechou o squad, nós nem tá ligando. Mas tava no meio da partida. Mas já deu pra levar isso aí, tá passando mal, não, rapaz? Não, vou sair. Vai. Já chegando. Nova zona segura localizada. Vai passar nem mal mesmo, velho. Vão ter que me engolir, ó. Vão ter que me engolir, como dizia o Zagallo. Prazer. Vou comprar um revive pra mim. Vou pegar esse recorde. Revotril. Siga pro local marcado e assegure a área. Eu vou comprar dois revives pra mim, peraí. Agora que eu percebi, aquilo não foi pra mim. Que piquinhas. Nem pra mim. Mas, então foi pra mim. Pedro, só tô com um que foi a última ali. Eita, helicóptero. E aí, gostoso. Ixi, sem ninguém. Aqui, mas como é que eu não... Não. Não foi pra mim. Como é que eu tô com zero kill? Foi pra mim. Não, pera, como é que eu tô com zero kill se eu matei o cara ali na cerca? Então você não deu mais dano. Caralho, será que eles botaram isso agora? Não, tá louco, né? Não, tu tá falando bosta. Dendo o menino? Dendo a cara do menino? Acabou pra falar merda do cara. Esse cara tiver quase que só pra botar essa porra. O menino tá chorando. Agora, no meio dessa partida. O menino tá chorando. Vai botar no meio dessa partida. Alguém atingiu. O menino tá chorando. Cadáveres. Ah, não, foi caixa. Cadáveres. Cadáveres somos nós. SMT localizado. Tem um monte. Fudeu, comprou. Gostosa. Eu tinha usado, na hora daquela nossa treta não tinha aparecido ninguém. Armado explosivo. Ah, eu jogo outro, eu sou idiota mesmo. Lá pra baixo. E guitarra. Ih, eu não vou dar cara não, sozinho. Ih, pegaram o drone. Explodiu um drone. Vante inimigo acima. E um drone? Eles droparam e pegaram de novo. Vantagem dentro do bagulho? Drone de recon, pô. Ah, eles viram a gente. Não, tô dizendo, mas pode usar. Objetivo primário realizado. Inteligência assegurada. Não, ele saiu do carro, usou e dropou de novo. Preparando uma Claymore. Então só tinha lá pra dentro. Ei, Matheus, o carro lá sumiu, ó. Atenção. E eu não... Explodi, mas não aconteceu nada. Ei, será que o cara dropou na hora? Aí do nada o carro explodiu? Ei, não, mas tinha ainda veio destruído, né? Acho que ele limitou. Ah. Acho que deve ter limitado. É, despawnou, porque spawnou dois carros lá. Saquei um veículo pra dentro. Ou chegou dois negros lá. Enfim. Eu acho que a C4 objetivo spawn, atualizado. Né? Assegurar a posição. Ah, né? Vamos ser Zé Recon, né? É. Bora. Fazer igual o Jero. Fez todos os Recon, até a última safe. Eu vi. Mas eu acho que agora. Tinha... Ei, caixa ali, viu? Caixa ali no Instagram. Entro por aqui. Bem no low ground aqui, ó. Tô vendo os caras lá. É, bem deixa apagadão. Sabe o que é que tá apagado? Nossa,
Uns 4 dias. Acho que faz não, uma semana. Uma semana. Uma semana, né? Puta, nem fudendo. Eu faço um mês porque eu parei de olhar. Olá, a última vitória de Breno não foi aquela. Eu, tu e ele, Breno, Matheus. Acho que foi. Vai, então. Objetivo primário realizado. Inteligência assegurada. Tem cara no ginásio aí também, tem que lembrar. Ou nós podíamos pegar esse outro ponto aqui, ó, e fazer a prova. Mas agora ele vai rodar. Eu acho que nem vai mostrar mais. Zona segura realocada. Aqui aí ele só dropa o dinheiro. Acho que mostra, viu, meu vadão? Pra onde ele vai andar? É. Aham. Uhum. Será que ele... Acho que ele... Ele deve circular a outra, tá ligado? Menor na outra. Então, menor na próxima. E agora, vamos passar... Não, pô, ainda tem um círculo menor do que esse, aquela não é a última safe, não. Eu sei, tô ligado, mas Rafael tá... Não, mas ali, tá na vida. Na lógica... Tá botando as carroças na frente dos bois. Ó, o Recon lá, porra. Pela lógica, não vai cuidar muito, não. Não, cara, não, vamos puxar, não, já tá finalzinho, velho. Agora nenhum de... Agora eu tô passando levemente mal, não é só mal, é levemente. Vai sair, ó. Não vou, não. E aí, vamos passar. Não. Aguenta fechar. Pegar só os cabos correndo da safe. Ou os caras que já estão lá em cima esperando a gente. Já se aproximando. É. Opções nós temos, né? Eu acho que eu vou dormir, isso é falta de sono. É, Matheus, é, vai sair. Não vou sair. Falta de sono não, acho que é excesso de sono. Não, é falta de sono, meu patrão. Ele não dorme, não. Eu não dormi, não. Ali, Rafa, não, ali. Lógico. Ali, tomou, ali, não é lugar tomou não, de um Marcos, prédio alto. Caralho. Tomou de um prédio alto. Pulou pro outro lado. Mas a gente tem sido aqui, ó. Foi daqui, ó, também, ó. Tomou daqui, ó. O cara do azul, do vermelho ali, tomou do azul. Na hora que eu mirei nele, ele saiu. Ali, o cara do azul tomou no vermelho, azul, vermelho. Ai, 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 ali, azul. Tem outro lá. Tem outro lá. Ali, ó, no céu, ó. Rafa, tu tá vendo onde é o azul? Aham. Uhum. Pronto, tem outro cavalo. Tirei coleta. Quando ele pular, eu derrubo. Toma. Olha pro céu, meu amor, porque Matheus não comprou céu. Era só ter pedido uma. Ah, atrás do prédio. Fusão. 400. Eles vão sair no post aqui, guys. É só marcar post. Se eu não tomar de sniper, deu outro canto. É isso que é minha preocupação. Olha o hipfire da minha MP7. Olha esse hipfire, meu Deus do céu. Vão sair no post aqui, guys. Aqui, ó. Venta aqui, ó. Saindo! Em cima, é eles. São eles. Pode desconsiderar. Pulou por trás. Toda vida é isso. Eita! Recuperaram lá, ó. Não, tô... É inimigo. Deitou. É inimigo, ó, outro, não, é inimigo. Mais outro, ó. Outro lá em cima. Tá paradão. Deixa. Não atira não, ó. Matei. Roubaram. Foi só um headshot, né? Vamos dar um shake nisso. Ali, ó. Agora tá lá, cara. Toma. Que isso? Só falta mais um. Imagino eu que esteja por ali, ó. Imagino que ele tenha pulado. É, melhor observar de baixo, que ele vai ter que passar aqui, ó. O cara ali. Onde? Ali não é lugar não. Tá passando. Ah, tá. Azul, meu bagulho. Ah, não. Valeu, Rafael. Puta que pariu, viu? Bora passar pelo. Bora passar Carai. Pelo meio ou vamos abrir por lá? Quer passar pela loja aqui na direita? Quer passar pela loja na direita? Não. Eu não queria. Certeza? Não. Certeza? Self, sim, self. Não. É tarde demais agora aí. Vamos tirar direto, foda-se. Pai nosso que está nessa sua ficada, você gosta de não ver nossa frente. Não, eu tô escutando. Vem, passou. Deus é pica, mano. Cuidado do azul, aparentemente. É, aparentemente. E tem gente na casa da frente aqui, tem gente nessa casa aqui. Tem gente nesse prédio. Entra por aqui. Aí, ó, não, é do lado. Caralho, vocês passaram em minha casa. Indo. Deixa a portita. Não quebra a janela aqui, não for marcar.
Ali, ó. Aí não, bug visual. Ou oh, textura. Ali, ó. Ixi, olha ali, ó. No, ixi, na montanha. Calma, Rafa, calma, Rafa. É no NO. Não calma, tem como marcar, não. Não treta se não. Não, não vai pra matar, não. Mal tanto de gente ali, ó. Olha, pode olha o matinho, o matinho na montanha, ó. Olha os caras lá, ó. É aqui embaixo, de laranja. Alvo marcado. Tô vendo, tô vendo, tô vendo. O tiro tá pesado ali, viu? Deixa, deixa, deixa. Ixi. Dá pra observar daí, ó. Primeiro cu ali. Olha o cara passando. Aqui, aqui, ó. Dá pra tu ficar aqui, não? Aqui. Ai, não, dá não. Já mataram. Dá não, dá não. Mas tudo e o safe também. Aí, ó. O meu. Tá chegando. Marcando nova zona segura. Alvo marcado. Rápido. Ele tá virando em mim. 47 metros no N. Ataque aéreo de visão inimigo. Se cubram. Aqui mata não. Uhum. Mata. Ui. É, dependendo de... Dependendo de pegar. Mata não. Burrão. Da puta, 49 metros. 47. Aqui na frente, tá vindo. Quem foi que abriu porta? Fui eu, fui eu. 50 metros, tá se distanciando. 48, tá vindo. Foda que é a casa deles que estão safe, né? Aí é foda. Ruxar neles, ruxar neles, tô ruxando. Vou entrar nessa casa vou aqui, né? Ah, merda. Foi mal. Merda. Não, foi mal, eu que abriu. Eu controlo o controle. Entra aqui. Ah, tô safe. Calmou, calmou. Pô, pulou. Matei. Tem mais gente, tem mais gente, tem gente aqui na frente. Tô indo, segura. Armando, escuta! Rafa! Gente no azul, tem gente no azul. Não foi nada. Não exatamente, não foi base, tá entendendo? Tá chegando, marcando nova zona segura. Tem outro aqui, vou pegar. Cai, 3. Bora. Tem ali, é? Pra você. É não, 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 é mais ou menos por aqui, ó. É nessa base, tá entendendo? É só marquei. Tem noção aí, mais ou menos. Ixi, é aquele cara que atirou em nós. Lança miss. Fudeu. Tá no high ground ali, ó. Reposicionando. Certeza, tem alguém ali. Certeza, certeza, certeza. Fui no rush maluco da vaca louca aqui. Também. Aqui é só ficar aqui, ó. Aqui nessa safe não. Quem não tiver aí, ó. Eu tenho, tô cheio. Ixi, aquele cara tá lançando isso, né? Uhum. Pegar em nós. Quem não tá de OD? Eu tô. Rafa. Eu peguei tá ali a caixa. OD? Eu peguei a caixa ali que tem OD. Gostosa. Ei, rush da vaca louca? Calma, calma. Reposicionando. Não, não, não. Calma, calma, calma. Vai que desce pra cá, safe. Vai que desce pra cá, safe. Pode fechar, boa, boa, boa. Ó, tô tretando. É lá do outro lado, é lá do outro lado. É o Joyce Squad lá do outro lado, ó. Pra lá. Tá vindo. É pra lá. Seguindo. Deixa eu ficar no safe. Jogo. Ah. Bate, morrer por baixo aqui. Você tá no top 5. Olha lá, ó. Pra direita. Aqui, os cabos aqui, ó. Aonde? Matheus? Aleluia! Aleluia! Meu Deus, disse que Breno é o talento! Aleluia! Eu tô me tremendo! Finalmente, senhor! Essa é a hora do que, Matheus? Dos pró, e quem é que ganhou? Os pró, caralho! Eion! Sem ir pro gulag! Oh my god! Vai tomar no gulag! Calma, não quita! Posta a foto no grupo! Esse horário é de, não, hora de quem, hein, Matheus? Esse horário? Ei, só dá a nossa hora! Ei, primeira vez que eu não fico em primeiro, hein? Mas deu mais dano que Matheus ainda. Esse horário é de quem? 10 kill. Esse horário é de 10 quem? 10 kill, hein? 10 kill, 10 kill. Só tem pra errar. 10 kill. 10 kill. 10 kill. Nós somos o quê? Pra errar. Respeita nós. Eu não dei um tiro, velho.
Ei, bicho. A Fenex.